antes do pôr do sol do terceiro dia, você tem que fazer aquele príncipe se apaixonar por você. Eu tentei impedi-la, senhor. Dema! A vigarista! Ela é melhor do que eu pensava. Deste jeito, na certa, ele vai beijá-la até o pôr do sol. É, já é hora de eu pegar isto com os meus próprios tentáculos. A filha de Tritão será minha. Quero viver onde você está. Quero ficar aqui ao seu lado. Quero também ver você sorrir.